Fala, bacharéis do Botequim, sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo do nosso canal. Mais uma gameplay, hoje com o GP da Itália em Monza, depois ali do nosso motor ter nos deixado na mão em Spa. Vamos para o GP de Monza. Fiz os treinos livres, acho que o motor tá bom. Gostei do carro, mudei a pintura do carro de novo, agora coloquei a pintura de preto e azul. Ali mais a cara realmente do Botequim GP. Eu prometo que não vou mexer mais na pintura do carro. Depois eu mostro para vocês que já estou na tela aqui já da classificação. Então já vamos para a classificação direto então. E é isso aí. Não esqueçam de deixar seu like no vídeo, inscrever-se no canal e deixar um comentário. Então bora para a classificação. Segundo! Nossa, velho! Nossa, velho! Segundo, cara, não acredito! E com a classificação completa, vamos rever o nosso Mano top do 3 hoje. céu! Hamilton, o proprietário piloto e Valtteri Bottas. Proprietário Por piloto. enquanto, dizemos Arrumar um tchau, fio mas aqui. só estamos começando. Só arrumar um Não fio aqui perca a da largada amanhã. iluminação. Nossa, velho, não bota uma fé que eu tô em segundo. Não botam a fé que eu tô em segundo, velho. Nossa senhora. Ah, garoto. Será que dá pra ganhar? Foi um desempenho incrível. Aposto que você está satisfeito. Parece que você teve um ótimo treino de classificação. Deve ser um alívio ficar tão alto no grid. O que acha da competição nessa temporada? Ótimo. Hoje ficamos por aqui. Pintura nova deu sorte, hein? Rapaz do céu. Segundo, cara. Ai, meu Deus. Ó, macacão novo ali, ó. Tá vendo? Ah, ó. Preto e azul. Rapaz do céu. Certo, dá para dizer que tivemos uma boa classificação. Vamos para a pista com boas. Será que eu vou tentar um pódio, né?
Vamos lá. Calma, velho, calma. Agora não. A motor Honda, nunca critiquei, hein? Tá potente hoje, hein? Usei uma colisão, o que, rapaz? Tá louco? Causei colisão com ninguém. Vem não, seu Bottas.
Ora, rapaz. Esse motor não, pelo amor de Deus.
sai, sai agora. Cuidado com esses pneus. Podemos acabar a corrida com eles. Pelo amor de Deus.
isso não. Duas voltas, pelo amor de Deus. Vai, cara. Não, não, véi, não, filha da mãe. O carro não tá indo, véi. Caramba, cara. Você precisa diminuir antes de chegar na rua. Não teremos uma condição. Ah, mas eu vou ficar assim. Vou perder a vitória, hein? Ai, não vai dar. Ah, mas tá bom. Tá bom, tá bom, tá bom. Bom trabalho, você foi muito bem. Foi uma super corrida. Perdi, mas tá bom. Segundo, segundo, tá bom, tá bom. Vitória merecida aqui na Itália depois de outro excelente GP. Então, Anthony, o que foi que fez a diferença hoje? Essa foi uma verdadeira vitória da equipe. Eles elaboraram uma estratégia sólida que pareceu muito bem adequada às condições da pista. O piloto realmente fez tudo o que era esperado. E aqui está uma equipe que não é estranha ao pódio, tomando seu lugar no topo mais uma vez. Uma corrida sublime e uma vitória incrível para a Ferrari. Ferrari Monza, tá bom, né?
Vamos ver qual foi o impacto desse resultado na classificação dos pilotos. São mais pontos para o Valtteri Bottas, solidificando ainda mais a sua liderança no topo da tabela. Vamos conversar, Anthony. Quem você acha que está no páreo de melhor piloto do dia? Ah, putz. Tô feliz, mas tô triste. Tô feliz, mas puto. Os fãs estão felizes com o resultado. Você fez parecer tudo fácil. Estava tudo a seu favor hoje. Você pareceu ter uma ótima estratégia para a corrida. Pode-se dizer que você está superando as expectativas de todos, não é? Agora vamos. A corrida de hoje não foi tão limpa assim, não é? Ah, uma banha. Obrigada pelo seu tempo. Bom dia, chefe. A receita dos patrocinadores dessa semana entrou e estamos com bons lucros em relação às despesas. Aí, ó, pintura nova do carro deu sorte, ó. Vamos ver. Melhorada aqui então, né? Vamos virar o chassi. À medida que aumentamos nossa fama, mais parceiros em potencial ficam dispostos a trabalhar conosco. Agora podemos entrar em contato com um patrocinador adicional na aba Corporativo.
Bom, é isso, né? Já vamos para o próximo GP de Singapura. Tô feliz pelo pódio, mas estou um pouco triste pelo por ter errado, né? Por ter perdido a vitória. Mas faz parte, né? A gente vai aprendendo. Eu acho que só de ter conseguido liderar a corrida aí para o pódio e quer dizer que as coisas estão evoluindo, né? Ou pelo menos me acertei em um traçado, em um circuito. E é isso aí, vamos para a próxima. Esperamos que a gente consiga manter aí essa boa fase. Singapura, uma pista, um circuito que eu não conheço. Acho que eu andei uma vez aí só, não curti muito não. Não sei, não tenho muitas expectativas. Mas, vamos para a próxima. Certo, pessoal? Então, deixe seu comentário aí. Não se esqueça de se inscrever no canal, ativar as notificações para não perder nenhum vídeo. E é isso aí. Muito obrigado a todos vocês que acompanharam até aqui. Grande abraço a todos. Até o próximo vídeo.